Salve, rapaziada do Integral TV. Domingão, estamos aqui pós-campeonato da Academia Viral. Uma galera treinando aqui, a gente veio fazer uma comemoração do grande evento que foi feito, o Viral Contest. Então, hoje não vai ter muita conversa, vocês vão poder acompanhar um pouco do que está acontecendo aqui hoje. Felipe Franco treinando aí com a gente, acho que é a primeira vez aqui na Academia Viral. Treinando aqui com o Brunão, campeão Viral do Viral Contest ontem. Então acompanha aí, se inscreva no canal, já deixa seu like, tamo junto. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rockstar. Feel just like a rockstar. Atualmente, Marcelo tá comendo 9 mil calorias, tá tendo que descansar duas vezes na semana e já passou de 125 quilos. Hoje ele tá com 125.800 com glúteo fibrado. Então, a ideia é chegar no 130, fibrando ainda e ver até onde vai. Yeah, nigga! Thug life, thug life. Maurício, o homem desse tamanho chorando, cara. Olha pro tio aqui, olha pro tio, ó. O tio é mais bonito. Quantos anos tem? Tenho 8. 8 anos, legal. E você, tem quantos? 5. 5 anos? Também assiste os vídeos? Legal. Vai comer batata doce e frango também? Esse gosta menos, esse gosta menos. Vai tomar Évora. Tá louco, Du? Já não dorme essa criatura. Tá cabelão, nunca já. Mais. Ó o cabelão. Do estilo, ó. Ó, que nem tem o risco aqui, ó. Set up shop, selling them crooked couch marijuana, label me a success.
Rapaziada do Integral TV, falei pra vocês que hoje o vídeo não ia ter conversa, mas não teve como, né, mano? Tô aqui com nada mais nada menos que nosso parceirão Felipe Franco. Valeu, Rafa, obrigado, prazer Fê, estar no canal. Falei ontem da nossa história lá no campeonato, mas vou só repetir aqui pra galera entender de onde vem a admiração que eu tenho por você. O Felipe foi o cara onde eu conheci o bodybuilding através dos vídeos dele, né? Morava lá em Marília. Eu e o Vitor, a gente, mano, viu os vídeos do Felipe, tentava fazer tudo lá em prol do esporte, lá na Marília, né? Fui o primeiro atleta de Marília. Eu lembro, pô, eu lembro quando você chegou lá na academia, tudo, ainda pegou a regatinha azul, lá, pô, foi foda. E aí, já mano... Já chegou grande já, né, mano? Ele falou que queria ser physique e tal. Aí quando mostrou as pernas lá, eu falei, mano, tá errado isso aí, mano. Não dá pra esconder essa perna aí na bermuda não, irmão. É. Já tinha perna boa demais já, né, Rafa? Foi isso aí, mano. Foi aí que eu conheci o Fê e... Tive o primeiro contato com ele quando eu fui lá na academia, o cara simplesmente sensacional, sempre tratando todo mundo bem. E o que eu tenho a dizer é que, mano, obrigado por você ter vindo aí no nosso evento, por você fazer o que faz pelo esporte, por estar sempre trabalhando em prol do esporte, em prol dos atletas, e engrandeceu demais o nosso evento. Eu espero que você tenha gostado, a gente também, da mesma maneira que você trabalhou duro para fazer a evolução do esporte, hoje a gente aqui, junto com a ProLink Paraná, trabalha duro para evoluir ainda mais os campeonatos. Então a gente realmente faz o campeonato pensando no atleta, pensando naquela estrutura que eu tenho certeza que você já quis competir num campeonato com toda a estrutura e dificilmente competiu aqui no Brasil. Então a gente começou com essa ideia no Brandão Classic, que você acabou não conseguindo vir ano passado. Espero que você venha esse ano. Sim. E a gente está fazendo aí esse trabalho. Ano passado acabou que eu fui viajar também na data. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui no evento de vocês. E é o que você falou, né, Rafa? Hoje você tem uma vivência no esporte assim aguçada. Você consegue hoje identificar o que o atleta ele passa, o que ele sente e o momento que ele está ali para que ele consiga se sentir bem no campeonato. Então tudo que a gente puder entregar hoje melhor para o atleta, para ele se sentir bem, para ele subir no palco, para ele se sentir uma pessoa especial, não que ele não seja, né? Mas é o momento dele. A gente sabe como é se preparar e chegar no momento do atleta. Então, o evento foi grandioso, a galera daqui é sensacional, Curitiba sempre de braços abertos, é sempre um carinho enorme, essa molecada que vem de base aí hoje, disciplina, foco, determinação, vida, conquista. Não só corpo, né, Rafa? Como eu sempre falo, conquistas pessoais, né? Você se entregar para você mesmo e poder buscar aquilo que você deseja, que você sonha. A gente sabe hoje que as coisas estão cada vez mais difíceis em relação ao lado psicológico, né? Então se apoie nas coisas que são boas, nos atletas que você se espelha e que estão ali batalhando todo dia, porque esses aqui, ó, realmente são de verdade, né? Isso aí, mano. Nada mais, nada menos que o Fê aqui para encerrar esse vídeo. E, mano, da hora demais o seu trabalho, você tá ligado que eu sou admirador nato aí. Espero que você venha mais vezes aqui gravar com a gente no canal da Integral. Sabe que a gente tá de portas abertas aqui pra você. E ter o Felipe aqui no campeonato foi muito legal, galera. Mano, Curitiba, velho. Você já tinha feito evento aqui antes? Já tinha feito palestras aqui em Curitiba, mas evento de bodybuilding mesmo assim, voltado ao nosso esporte, ainda não. Então a presença ontem foi sensacional. A galera gosta demais aqui. E pelo fato de saber que ia estar do seu lado também, que foi o que você falou agora, que começou, que viu meu trabalho antigamente, você está dando continuidade assim de um jeito especial, né? Um jeito com carinho, com aquilo que precisa, né, Rafa? Realmente você veste a camisa, você é um atleta 110% no ano, né? Você tá agora no seu off, mas você tá já olhando suas próximas preparações, você tá corrigindo detalhes, você realmente tá vivendo bodybuilding. Você sabe que você é o sucessor aqui em relação a Open, ao que a gente acredita. E tipo assim, mano, eu te vejo lá em cima batalhando nos top 3, top 4, não importa. Eu tenho certeza que você vai chegar nessa parada, entendeu? Porque tipo assim, sua garra, sua linha, sua determinação é algo assim surpreendente e sua idade é interessante para que a gente consiga colocar você lá naquele nível. Então o que eu puder te fazer em apoiar, falar e a galera tá junto com você, eu tenho certeza que vai estar todo mundo do seu lado. É nóis, obrigadão de coração, é nóis. Tamo junto sempre. Eu tenho certeza que vou trabalhar duro aí, como sempre vim trabalhando para chegar lá no máximo nível. A gente sabe que é difícil, né, Fê? Às vezes a galera não entende e cobra, né, mano? Mas, tipo, os caras que estão lá em cima tem 38, 39, 40. Tipo, mano, os caras trampou demais, treinou demais, fez dieta demais.
que, mano, é só maturação, início, né? Né, Rafa? Hoje você tem uma maturação assim já surpreendente, mas é aquilo que a gente fala, né? Quando a gente chega num campeonato, você fala, você sente, sempre você se sente bem e fala, não, vou chegar lá. Quando você olha lá e vê todo mundo igual a você, ou às vezes até um pouco mais, você fala, caralho. É fora que é mais sabe embaixo. Por quê? Porque você se entregou tanto naquilo, e aí você chega lá, tem um cara ainda que se entregou mais que você. Ou que está na sua frente por relação à maturidade. Não que ele tenha feito mais, igual eu disse agora, mas porque ele já tem uma experiência maior, uma maturidade muscular maior. Trabalhou mais anos. Trabalhou mais anos. Mas eu tenho certeza que o Rafa, nessa linha que ele tá aí, eu tenho certeza que eu vou te ver no Open lá, brilhando, arrebentando, e vou estar lá embaixo torcendo por você novamente. Vai estar lá no palco também, representando a Men's Physique. Se Deus quiser. Se Deus quiser, vamos subir lá naquele palco junto ainda. É nóis. Fê, obrigado mais uma vez por tudo. Tudo que você faz aí para o esporte, bem-vindo aí no campeonato. Sensacional, obrigado aí galera, um abraço para todo mundo. Se a gente puder fazer, unir e somar pelo esporte, tô pronto. Com certeza, tô pronto também. É nóis, irmão. Obrigado. Obrigado, valeu galera. É isso aí, rapaziada do Integral. Tamo junto, até o próximo. Faz cara de mal. E você? Não vai fazer não? Tem que fazer. Mesmo com vergonha.